Vai devagarzinho. Sai de lá. Agora vai. Vai com fé. Tá acelerando. Acelera. Acelera. Thank you.
devagar. Não, aí mesmo. Vai devagar, porque senão você derruba a gente. Isso que eu falei pra ir devagar, né? A gente fala, vai rápido. Vai devagar, é devagar, vai segurandinho. Deixa ele escorregar. Senão eu não tenho coluna mais quando acabar isso aqui. Thank you.